Vai, boneca. Cadê, cadê, cadê? Isso! Damas, voltando aos seus lugares. Vamos, Letícia, vamos lá. Agora eu precisaria desse espaço aqui desocupado. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Isso, vamos lá, dançando agora. Vem forte a palma, vamos lá. Isso! Bem-vindo. Isso, muito bem, parabéns. Ó, tá lindo, tá lindo, tá lindo. Tá lindo, vamos. Vem aqui. Abre espaço, vamos lá, isso, muito bem, tá lindo, vamos lá, isso, Rodando. Isso. Agora cuidado, hein? Aprovoada, aprovoada.
procure os seus pais. As damas, procure os seus pais. Olha pra ele ver. Olha pra ele ver. Olha pra ele ver. Olha pra ele ver.
Thank you.
o túnel, abre bem o espaço aí. Túnel! Olha o túnel, olha lá. Acabou.